aqui. Bateiro! Quebradeiro! Eu vi apenas você chegar até aqui. Esse barco está tão velho! Responda-me uma coisa! Como chegaste até aqui? Ai, basta, jovem! Tenha motos! Não percebe que é uma visita? Perdoe-me, senhor, pela indelicadeza. Seja bem-vindo ao nosso humilde recinto. Boa noite! Boa noite! A viagem deve ter sido muito longa, não é, senhor? O senhor está com fome? Quer que eu prepare algo para comer? Sim, eu vou preparar! Sim, eu preparo! Eu vou preparar algo para o senhor comer! Eu espero! Espero que você não tenha pisado em meu gramado! Senão, eu mato você! Pare! Já chega! Senhor, diga qual o motivo da sua visita! Estou aqui para... Senhor, então quer dizer que é o senhor, o famoso Christopher Dredson? Antes de mais nada, apenas Dr. Dredson. O senhor disse famoso? Até onde sei, eles estão na área dos isolados. O senhor é o... Me chamo Summer Angel, mas pode me chamar de Summer. Venho aqui em nome do governo, pois pediram para que eu pudesse ver com os meus próprios olhos como os prisioneiros estão sendo tratados aqui. Recebemos diversas denúncias a respeito e eu preciso averiguar. Tratados? Eles estão perfeitamente bem. Summer é algo que o mundo...